πόσο έχει αλλάξει ο αντίπαλος μετά την αλλαγή προπονητή και πόσο αυτό προσαρμόζει τα πλάνα σας για την αναμέτρηση. Estamos preparados para as duas maneiras que o nosso adversário pode jogar. O adversário, quando chegou o novo treinador, eles mantiveram a mesma estrutura tática. Alguns jogos depois, este novo treinador alterou a estrutura tática, mas manteve alguns dos comportamentos. Portanto, nós agora estamos preparados para as duas situações, para as duas formas que o nosso adversário pode vir jogar. E mais importante, tão importante ou mais que o nosso adversário faz, é aquilo que nós temos que fazer, e essa é a nossa confiança, é a certeza naquilo que temos que fazer.